Эдди, слушай. Sorte que te achei. Thank you.
Pucho. Ainda.
respiração congela antes mesmo de eu soltar o ar. Delícia. Isso vai servir bem. Ah!
Eu consigo sair dessa. Era mais fácil quando criança. Inatut? Inatut? Será que encontrou abrigo? Eu espero que sim. Atrás da pedra.
A garota Nora? É você mesma? Ou será que o torpor do frio invadiu o meu crânio? Encontrei os assassinos. Ninguém mais precisa morrer por isso. Tome isto. Roupas de um cara morto? Já não me puniram o bastante? Mas eu não discuto. Eu juro que vi meus ancestrais. Eles disseram, não é surpresa que você esteja aqui. É melhor correr. Máquinas! Thank you.
derrubar. Thank you.
Já foi metade.